Olha, meus amigos do Supertaxi, estamos aqui no Sítio Cabeças, Sítio Cabeça, Sítio Cabeceiras, e agora nós iremos ali conhecer um cidadão que ele se, né, se autofragela, né, seu Severino, né? É. O nome dele é Severino? É, Severino. Ele faz isso numa religião, é? Penitente aqui. É. Ele se auto, se martiza todinho, se martiliza. É, se autofragela. É, Severino. É, com gilete, é? Os penitentes é quem faz, que se corta. Ele não se corta, não. Ele se corta, não. Ele faz o quê? Ele dá só a ordem. Só chicotada. Então vamos lá. Ele dá a ordem e o cabo se lasca. Vamos lá. Olha, meus amigos telespectadores, nós estamos aqui na comunidade Barbalha. E aqui uma curiosidade que a gente viu aqui, o salão mais natural, né, do estado do Ceará, do Nordeste. O salão natural. A cobertura aqui é um pé. Esse é um pé de mangueira? É. Um pé de mangueira, né? E o mais interessante aqui é que o cliente vem aqui, o salão tudo natural aqui, não precisa de ar-condicionado, de ventilador, né? Você tem a brisa da natureza, você tem aqui tudo. Meu amigo, aqui o cidadão, para cortar o cabelo, não tem estresse, chega aqui, tem a natureza à sua disposição. É, aqui não tem frescura, não. Aqui tem, é não. O ar livre. O ar livre. Você não paga imposto? Não, não paga imposto. Não paga água? É, água. Até luz. Então a luz é a mãe que paga. É. A natureza dá tudo, você? Até aqui a natureza para mim foi tudo, é tudo. Um corte aqui, uns 10 conto? É nada, é só 5 mesmo. 5 reais. Agora você botou uma placa ali, olha. Eu não corto fiado. É, porque... Mostra aí, Francisco. Não dava não, viu? Porque... Chegava muito cliente querendo comprar fiado. Cliente demais. É, fiado? É. Aí você... Fiado, nem pensar. Fiado, nem pensar. Só amanhã? É, os fiados só amanhã. Como é seu nome? É Pitácio. É Pitácio, tá certo. Eu vi aqui o nome desse cidadão que tá cortando o cabelo. Meu velho, é bom demais, né? O salão aqui natural. É ótimo. O senhor tem aqui, né, o ar-condicionado natural, a natureza, um pé de manga. É. O único perigo aqui pro senhor é se cair uma mangueira lá de cima, né? Somente. Se cair, o negócio tá feio. É, a rindo, mas... Não, senhor mesmo? Senhor Pitácio. Não, é Rodão. Ah, é seu Rodão, né? Rodão. Quantos anos o senhor tem, seu Rodão? 85. Tem estudinho, velho. Tem. Que uma beleza, ó. Seu Rodão aparando o resto do cabelo que tem. É. Daqui se vai completar 100 anos, acho que o cabelo some todo. É, se chegar lá, tá bom. E se não chegar... Se eu chegar mais do que isso. Tudo chega à vontade. Você vai enterrar tanta gente ainda. É. Deus é quem sabe, né? Deus é quem sabe, tá certo, seu Rodão. Amigo, bom trabalho pra você aqui na sala natural, que é uma beleza. Uma curiosidade aqui do programa Supertaxi. Quem tá acompanhando aqui é nosso amigo Alberto. Vem cá, Alberto. Alberto Camilo, o homem quente, que agora vai ser candidato. Já foi candidato a deputado federal e agora é candidato a prefeito, né? A prefeito de 2012, estamos aí. 2012. Obrigado pela vaga. Qual é o principal projeto pra Mossoró lá? Botar uma central de ar na Coronel Gugel pra ficar frio, que eu trabalho ali, é muito quente, muito percebi quente, isso aí, então central projeto. Central de ar na Coronel Gugel. Central de ar, vai virar uma, como é que se diz, um país cobertura. De primeiro, porque é país de primeiro mundo naqueles clima bem frio, Europa, é Europa, virar Europa, Coronel Gugel é um todo. É um projeto interessante, é o primeiro projeto, vai ser esse. E não é muito caro, né, um projeto desse, né? Não, não, não. É não. Aí o outro projeto para os Camilo, qual seria? Seria dar o espaço e condições para eles trabalhar que eles merecem, e porque... tudo com ar-condicionado. Já dentro da Coronel Gugel, porque é o ponto de trabalho melhor e também com a central de ar melhoraria um pouco. Então, meu amigo eleitor, se lembra, na hora de voltar em 2012, aqui o Alberto, o homem vai botar um ar-condicionado, climatizar toda a Coronel Gugel, realmente vai ficar muito bom, viu? Você se liga em 2012, Alberto, é o candidato da resfriação, o candidato do frio. Pronto. Olha, meus amigos telespectadores do programa Supertaxi, nós estamos aqui no sítio Cabeceiras, aqui no município de Barbalha, em média de 420 quilômetros para Mossoró. Nós estamos aqui numa comunidade, gente, que é muita fé. O pessoal aqui, gente, na época da Semana Santa, se reuniu grupos para ir ao cemitério e fazer a penitência, né? Os penitentes, com esta pecinha aqui, eles se autoflagelavam. O pessoal aqui, que realmente tinha uma fé acima de tudo, que acreditava realmente em Deus. E eles, para provar o seu amor por Jesus, né, pelo nosso Pai, se juntavam o grupo e eles se autofragilizavam, né, faziam penitência, se cortavam todos, pegava o penitente, né, isso aqui, para bater nas costas, nas coxas, em todo canto, eles se valhavam de sangue. O pessoal aqui, gente,
fazia essa penitência todos os dias, eram dias de quarta, quintas e sexta. Esses três dias ele se autoflagelava, né? Um grupo de 17 pessoas, uma tradição que já existe há mais de 150 anos na região. E esse cidadão aqui, seu Epitácio, que o senhor tem quantos anos, seu Epitácio? 72. Quantos anos? O senhor começou com quantos anos a fazer a penitência? 14. 14 anos quando o senhor entrou no grupo? Foi. E quando era tradição, na Semana Santa, o senhor ia se autofragilizar? Toda semana. Toda semana? Toda semana. E se acreditava mesmo com força que estava ajudando a Deus? É. O senhor hoje parou mais com essa tradição? Parei. Hoje não faz mais? Me deram conselho, né, para eu deixar. O pessoal da igreja amada? Mas não, foi amada. Mas como era mais ou menos que o senhor fazia, não pode fazer para se cortar não, que a gente não quer ver sangue no senhor, mas como era que o senhor se fragilizava? O senhor se autofragilizava? Foi forte na coisa aí, mas... Baixar um pouquinho aqui, ó, pessoal aqui. Vocês estão vendo aí. Ele batia aí nas costas com esse equipamento aí, que se chama, né, o penitente. A disciplina. Ficavam batendo o dia todo, principalmente no cemitério, não tinha muita cruz. Iam batendo, o sangue escorrendo. Né, um grupo de 17 pessoas que andava, que todas as capitais do Brasil, eles iam fazer demonstração, e na hora que eles iam batendo, o sangue já ia descendo nas costas dele, porque aí são seis lâminas altamente cortantes, e eles, por obrigação, tinha, toda vez quando ia ter penitência, eles iam afiar a lâmina para ela ficar mais cortante ainda. Ô, senhor Epitácio, mas como é que o senhor conseguia estancar o sangue? Porque aí dava corte e a gente não vê nenhuma marca nas costas do senhor. Não fica, não. Não fica, gente. Acaba quem diz, uma família que mordeu, né? Na família mal da gente, eu acaba sendo só aquele ardor, né? Certo. Mesmo assim, isso aqui. É, o senhor se curava como? Pra... Só esse negócio aqui. Só na pontinha, ó, gente. Vocês vejam bem que é um equipamento altamente cortante, como se fosse uma gilete. Vocês estão vendo aí, né? São três lâminas altamente afiadas. Com esse penitente aqui, ó. A disciplina, né? Eles começavam a bater, se fragilizar, né? Se automartilizar e batendo de um lado, batia do outro e tome peia. E o cabo sangue descendo, mas isso fazia com fé. Vê que a fé era tão grande que eles faziam isso todo ano, né? Ele fazia essa demonstração no Brasil inteiro. Hoje eles pararam com essa tradição, porque recebeu o conselho da igreja, disse porque se poderia... Se a, foi uma freira, né, que disse para o senhor que não fizesse mais isso. Foi, no Recife. Recife. Nós andamos em 21 capital, né? 21. Aí quando nós chegamos em Recife, aí a Mari chegou e perguntou para que era esse negócio aqui. Aí eu fui deixar ela para que era. Para se cortar de guerra. Meu filho, dá um conselho, não faça isso não. Que Deus não quer sofrimento. Porque vocês, sabe quem foi para derramar sangue por nós? Foi Jesus. Aí vocês se cortam. Deus defende, dá um mal em vocês. Assim, você está errado de quem? Né? Culpados são vocês que fazem esse serviço. Mas não a igreja, faça mais não. Seu, nas festas religiosas aqui da comunidade, na igreja, você fazia isso também em praça pública ou não? Não, fazia não. Só fazia isso em reuniões? Só no cemitério. Só no cemitério. Aí qual era o tipo de canto que o senhor, quando o mestre dava a ordem para vocês, qual era o tipo de música que cantava para o senhor se auto começar? Salve Rainha. É. O Pai Nosso. Pai Nosso. E tinha também cânticos? Tinha. Qual era o canto principal? Eu estou até esquecido. Esqueci do canto. Meu Deus. Benedito. Esqueci. Você começava a cantar e o senhor começava isso aqui. É, tirava, né? E nós começávamos a se cortar. Ah, o grupo todinho. É, tinha de... 14, você fez mais de 40 anos. Isso. Tinha de começar. Acaba se cortar e tinha de parar, né? Fazendo isso aqui, mostrando pra vocês que realmente o cara que tem fé, que crê em Jesus, faz todo tipo de sacrifício. Mas hoje. Eles não fazem mais isso. É uma curiosidade você ver aqui no programa Super Tarde, aqui diretamente da casa do seu Epitácio, para o programa Super Tarde. Valeu, um abraço.